não esperou eu aparecer aqui em plena sua quarta-feira, né? Mas agora, quinzenalmente, a cada 15 dias, eu vou aparecer na quarta-feira para mostrar os perfumes que eu mais usei durante os últimos 15 dias. Então, hoje é a nossa estreia. Resolvi fazer isso porque eu vi em alguns canais que eu gosto e eu gosto. E eu comecei a gostar de acompanhar esse tipo de vídeo, né? Dos perfumes usados ao longo da semana. Toda semana eu acho cansativo fazer e eu, assim, monotonia, tipo, não sei, eu também não tenho tempo pra ficar toda semana e às vezes eu nem uso tanto perfume assim, então eu acho que de 15 em 15 tá mais legal, tá? Nesse primeiro vídeo eu não vou mostrar hidratante, mas vocês comentem aqui se vocês querem ver os hidratantes também, que aí no próximo vídeo, daqui a 15 dias, eu mostro os hidratantes também, tá bom? Bom, o primeiro perfume que eu usei foi o Rebel Glam da Natura Faces, tá? Eu comprei na promoção que a Natura fez nas duas últimas semanas do mês de agosto, então eu usei Rebel Glam. Tem alguns perfumes que eu tô mantendo em caixa, tá? E eu comprei o Rebel Glam porque tava na promoção e porque eu vi um vídeo da Carol Ottaviano falando sobre ele, dizendo que era aquele perfume doce pra quem não gosta de doce. E eu confesso que eu ando um pouco assim, meio enjoada também esses dias. Final de estação, a minha. Final ou início de estação, a minha alergia ataca, então eu fico mal. E tô meio mal, então eu preciso de coisas leves. O outro que eu usei foi o Bubble Baby Touch. Eu normalmente uso dois perfumes por dia, então por isso vocês vão ver sempre uma lavandinha e algum outro. Então nesse dia eu usei durante 2 dias seguidos esse daqui pra testar. E à noite eu tava usando, né, na seguinte da semana, muito o Burberry Baby Touch. Porque uma delícia, gostoso, fresquinho. E também usei lavandinha de Kuiti Ben. E ó, onde já tá. E eu entrei num desespero essa semana porque eu vi alguém dizendo que talvez fossem tirar esse daqui de linha, mas a pessoa se confundiu. Não tirou esse de linha e nem vai tirar. Porque é o mais vendido da linha Kuiti Ben é lavandinha, acreditem. Mas tiraram lavanda e lima da Pérsia da linha Nativa Spa, tá? Também usei a lavanda 1902, que finalmente eu fiz decante, mas aquela lavandona que eu tenho, que tem quase meio litro, sabe? Então, eu coloquei aqui para não quebrar, porque eu sempre digo para vocês que eu acho que uma hora ou outra, aquela de abrir, né, o frasco de rosquear e tal, vai acabar dando merda, porque é um frasco muito grande. Então, fiz decante dela para não correr risco. Lavanda confortável, com baunilha, é aquela lavanda gostosa para você usar para dormir. Quando você passa no corpo, ela é bem fluida, bem leve. Ela te descansa, ela te relaxa, você fica, sabe, bem clima de spa mesmo. É bem sensorial. Usei também Natura Unasenses, 2 dias também seguidos, porque foi logo quando ele chegou, eu fiquei super empolgada, muito curiosa. Então, dos 2 primeiros dias da semana, eu usei o Rebel Glam. Aí no último dia do Rebel Glam chegou o Sense, então eu já testei ele. Lançamento de Natura, vou fazer resenha, então em breve vai ter resenha dele aqui, mas uma delícia. A saída dele lembra assim, ele é secreto, consequentemente lembra Pharoahe Infinity, porque é aquele cheirinho que você não sabe se é uva ou se é ameixa, mas é bem gostoso, mas ele evolui, isso assim só dura tipo uns 5 minutos no máximo. Ele evolui, passa por uma fase que vai sim fazer você pensar no Woman da Ralph Lauren, mas ele não lembra o Woman, ele só passa. E aí ele chega numa coisa amendoada, gostosa, meio chocolate, sabe? Que lembra abraço. É um perfume que me dá a sensação de conforto, de abraço, de aconchego, de rever pessoas queridas. Uma delícia também, tá? Usei ele. Aí eu usei também o Luna Rosé, que eu comprei junto com o Nascense. Eu tô numa fase que eu já contei que eu senti um decante de um perfume que é inspirado no Chance de Chanel. E eu fiquei meio fissurada nisso. E aí, como todo mundo tava falando que o Luna Rosé lembra o Chance EDT e tava na promoção junto com esse daqui, eu consegui comprar os dois pelo preço, por R$ 10 ainda menos do que custa normalmente o Una. Então foi muito bom, né? Achei ótimo. Gostei, apesar do pessoal falar que não fixa muito. Eu sempre digo pra vocês que minha pele não é uma pele muito boa, porque perfume costuma não fixar muito bem. Mas esse daqui fixou assim maravilhosamente bem na minha pele por umas 6 horas. Eu fiquei até surpresa, sabia? Mas ele fixou bem. Aí eu também usei a Moto Jus da Paris LC. Esse perfume tem quase um ano que eu não usava ele e eu tava com saudades porque eu fui arrumar meu armário. E aí eu dei de cara com ele e aí eu disse, cara,
Nunca mais eu usei você. Eu organizei todos os meus perfumes por marcas e vidros parecidos. Então eu peguei ele e aí usei, gostei. Lembra o Amor Amor da Caixa Hell, né? A embalagem já diz nisso. E é um perfume que também tem uma boa fixação, uma boa projeção. É um cheiro bem gostoso. Pra quem é amante de perfumes doces, ele é uma delícia. Eu acho assim que... entre comprar ele e o Amor Amor, eu prefiro comprar ele, porque o Amor Amor é um perfume que, pra fixação que tem, esse daqui fixa mais na minha pele do que o Amor Amor e bem mais barato. Então, sem dúvidas, prefiro comprar ele. Até aí eu também usei Prada Infusion Diaries, foi o perfume que eu usei na sexta, 15 dias atrás, que foi o dia que o meu tio foi sepultado. E aí eu fui pela manhã ajudar meu pai a resolver as coisas no cemitério, eu usei o Prada pro velório. Eu já tinha falado isso em algum vídeo, que tem perfumes que combinam com tudo que, e qualquer ocasião, e Prada Infusion Diaries é um desses perfumes que vai com tudo, então eu usei ele, bem gostoso, fresco, não conflitou com o cheiro de flor, nem com os outros perfumes, foi um perfume que entrou, soube entrar e sair. Aí junto com Prada Infusion Diaries eu usei também o Rue de la Boete da Molenux. É um perfume que segue a mesma linha do Infusion e lembra bastante o Infusion. Não é inspirado, só lembra mesmo. E tem algumas notas parecidas, mas não é sempre, sabe? Não é inspirado, não. Ele é uma criação particular e lá no universo dele que lembra o outro. Aí eu usei também Uma Ovelha Pra Lá de Negra, da Quinte Berenice, que é um outro perfume que também segue um pouco a vibe do Prada Infusion Diaries. Os perfumes da Quinte Berenice, eles se inspiram, sim, em alguns perfumes famosos. E Uma Ovelha Pra Lá de Negra, todo mundo comenta que ele foi inspirado no Infusion. Mas assim, ele é um, eu diria que ele é um Infusion mais intenso e pro inverno. Fez chuva em Salvador, tava um climinho assim mais gostoso, então combinou muito, é um perfume que eu adoro. E que eu tenho assim há bastante tempo, então tava com saudade da ilha, aproveitei e usei. Aí eu também usei, uma dessas noites, o Coconut Passion, da Victoria's Secret. Adoro esse body splash, é tipo, um dos meus cheiros favoritos. Baunilha com coco, aloe vera e camomila, então ele tem uma... Ele também ajuda a acalmar, né? A camomila é assim. E uma delícia, sabe? Aí eu finalmente estreiei o meu Make Be Modern Age, que eu tava devendo abrir. Vocês viram no vídeo dos perfumes descontinuados. Sim, finalmente tomei coragem, abri e usei tipo umas duas vezes. Tanto na última semana quanto na semana passada eu usei ele. Aí eu usei também a Seiva de Alfazema tradicional. E eu usei porque eu vi duas pessoas comentando sobre isso aqui e por causa da mesma pessoa. Eu vi a Lídia Paina comentando que ela tava assistindo vídeos da Rosângela do Perfumaria de Madame e sobre perfumes mais baratos, tradicionais e tal. E aí eu acabei vendo um vídeo da Rosângela falando sobre a Seiva de Alfazema. Fiquei assim, com vontade de usar. Meu pai, todo dia à noite, ele só usa Seiva de Alfazema pra dormir. E ele passa assim na cabeça, porque ele disse que isso ajuda, sabe, a chakras, equilibrar e etc. Então usei também. Copiei. Aí usei a minha amostra que eu ganhei quando eu comprei o Burberry Touch Baby Touch. A Cris mandou essa amostra do Angel Demon e tipo assim, eu estou vivendo dessa amostra e sonhando com a Angel Demon. Inclusive eu gravei até um vídeo provando a amostra, que deve entrar em breve, e testei ele. Cara, eu sou da parte que ama, sabe? Eu sou da parte do Angel. Que esse perfume eu amei, eu dei, eu adoro ele. E assim, pra ter certeza se eu podia comprar ele e tal, tipo, eu não gosto de ficar limitada só a usar perfume à noite, não. Nem quando tá frio. Eu gosto de usar perfume a hora que me der vontade. Aí eu experimentei sair num dia que tava bem quente com ele e pra ver se ele desandava, como é que ficava. Na minha pele ele ficou uma delícia, ficou bem laranjinha, assim, gostoso. E aí ele não desandou, não. Curti muito, ou seja, vou tê-lo. Aí usei também Stray Zara White da Zara. Esse perfume, ele lembra muito a vibe do Miracle da Lancôme. É perfume gostoso, leve, floral, bom para os dias quentes que virão. Uma delícia, perfume delicado, perfume com sensação de banho tomado, de mina limpa. É um cheiro gostoso, é um cheiro que eu adorei, sabe? Se eu não tivesse um projeto seca-vidros, muito provavelmente eu teria passado a semana toda usando ele, porque é bem delicioso.
tem uma boa fixação e uma boa projeção até. É muito confortável, vai bem com tudo, segue mesmo aquela linha de perfumes para toda e qualquer ocasião. Perfumes para bater, esse com certeza é um deles. Aí eu também usei lavanda e algodão da Mahogany, esse daqui é novidade, eu comprei tem pouco tempo, aproveitando que a Mahogany fez promoção desse perfume, já tinha me indicado aqui no canal, eu comprei ele. E assim, é lavanda e algodão. Eu não gosto muito da nota de algodão normalmente, mas eu gostei. É, nesse perfume, ele é confortável. Tem uma coisa meio abonilhada também aí no meio. É aquele perfume que de cara quando você aplica ele até é meio. Eu fiquei meio assim, sabe? De cara, nos primeiros tempos. Depois ele ficou uma delícia, descansou na pele assim de um jeito tão envolvente que eu amei. Gostei bastante dele. Aí, também usei Royal Marina Turquoise, porque o próximo perfume, uma make, é com ele, é a estreia, né, de primavera, então vai ser alguma coisa que eu já tô contando pra vocês aí, né, bem fresh, bem dia a dia, bem vai com tudo. E esse perfume é uma delícia, floral frutal levezinho, não é aquele perfume doce que arde os dentes ou que te incomoda, porque quando ele descansa sobre a pele é uma névoa limpa, sabe? E também usei Black Musk da The Body Shop, que tá no meu projeto de secar vidros, então tô usando bastante, inclusive até pra dormir, pra secar logo ele e acabar, porque até a validade acaba agora em setembro. Eu usei também, que também tá no projeto de secar vidros, Sweet Essence Classic do Lin Wang. Eu acho que é do Lin Wang esse perfume. Não, é da Cosentra, esse daqui. E ele é inspirado no Dolce Gabbana, né? Tradicional. Então, uma delícia. Cheiro de limpeza, aquele cheiro sabonetado, delicioso. Muito bom para você tomar um banho e dar uma borrifada nele. Aí usei nos últimos dias para dormir. Também fiz decante. E identifiquei como eu tenho vários vidrinhos assim, igual com essa fitinha de corações, porque é um dos meus preferidos, que é a Hora do Sono da Johnson. Sim, fiz decante de Hora do Sono, decante de 30 ml. Pra, né, dar aquela borrifada, porque como eu já disse, não gosto de perfume que você tem que despejar assim, porque acaba fazendo bagunça. Então eu prefiro mil vezes o decantinho. E o de hoje é Zara Applejuice. Foi o perfume que eu apliquei hoje. Diz que ele lembra o Daisy da Marc Jacobs e algum da Chanel, não sei. Algum chance, não sei se é o Eau Tendre, o Eau Fraîche, não sei, mas é um cheiro gostoso de maçã, como o nome já diz, floral, assim, de leve, mas bem mais frutal, fresquinho, gostoso, vibe de cidade quente, vibe de Salvador, vibe do verão, uma delícia, assim, pra você se sentir perfumada e abraçada, sabe? Eu gostei, gostei muito dele e do Zara White, porque segue essa linha mesmo de perfume fresco, perfume gostoso, perfume de quem já nasce cheirosa e bonita, tá? Bom, é isso, esses foram os perfumes que eu usei nessas últimas 2 semanas. Comenta aqui se você gostou desse tipo de vídeo, tá? Se vocês gostarem, eu continuo fazendo, a cada 15 dias eu trago os perfumes que eu usei, tá bom? Não deixe de me seguir no Instagram, @lali_embelezei, e nos vemos amanhã, né? A gente teve vídeo ontem, terça, hoje é quarta, amanhã, quinta, tem vídeo de novo às 7h30 da manhã, tá bom? Beijos e tchau!